Quando você aperta o gatilho, a pederneira bate no aço e solta umas faíscas para dentro de um potinho com pólvora. Essa faísca aí era para acender a carga principal dentro do cano, que é o que faz a bala voar ponto, mas às vezes a pólvora do potinho acende sozinha e não chega nem perto da carga principal. Aí só rola um clarão na frente da arma, tipo efeito especial, mas a bala nem sai do lugar. Lá pros anos 1800, quando alguma coisa parecia que ia dar bom mas morria rapidão, os caras começaram a chamar de flash in the pan, tipo, só fez fumaça e nada aconteceu.